Muito bom. Para mim, é o meu lado A. Isto é o teu lado A. É o meu lado A. Que maravilha! Se eu tocar o lado B, então isto é que é uma coisa extraordinária. Eu sabia que tu tocavas, não sabia que tocavas tão bem. Nem eu sabia que tocava. Vieste a descobrir agora. Foi um desafio.